Que a paz de Cristo esteja com todos vocês. Esse é o nosso devocional diário. Estamos nesta jornada de 40 dias em torno deste assunto, uma vida com propósitos. E hoje vamos refletir um pouquinho sobre o que significa ser um verdadeiro servo de Deus, um servo verdadeiro de Deus. Jesus nos ensinou que para sermos grandes no reino de Deus, devemos servir uns aos outros com humildade e amor. Nós vamos aprender como nós podemos ter a mentalidade de um servo e aplicar isso em nossa vida diária. Fique conosco e já aproveite e deixa aí seu like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e compartilhe com todos os seus conhecidos, porque isso ajuda. Isso com certeza será de grande relevância para a sua rede de contatos. Amados, eu quero tomar a escritura de Números, capítulo 14, versículo 24, na nova versão transformadora, que diz assim: meu servo Caleb, no entanto, teve uma atitude diferente dos demais. Permaneceu fiel a mim, por isso eu o farei entrar na terra da qual fez o reconhecimento, e seus descendentes tomarão posse dela. Também Filipenses capítulo 2, versículos 5 ao 7. Seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. Amados, servir começa na mente. Pensar menos em si mesmo e mais nos outros. Atitude de humildade. Começa por aí. Humildade e abnegação. Ser servo não é pensar menos de si mesmo, mas sim pensar menos em si e mais nos outros. Jesus nos dá o exemplo quando ele se esvaziou a si mesmo e assumiu a forma de servo. Filipenses capítulo 2, versículo 7. E fica esta pergunta para você refletir. Será que temos pensado realmente mais na necessidade dos outros do que na nossa própria necessidade? Paulo nos ensina a esquecer de nós mesmos o suficiente para ajudar o próximo. Filipenses capítulo 2, versículo 4, ele diz assim: Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. Procure servir a alguém essa semana sem esperar nada em troca. Pergunte a si mesmo: como é que eu posso abençoar essa pessoa hoje? Mas tenha, é claro, é evidente, tenha a motivação certa. Devemos servir com sinceridade e não para ganho pessoal. Temos aprendido sobre isso já. Deus se importa mais com nossas motivações do que com a nossa realização propriamente dita. O que está no coração, a intenção do coração, tem grande valor para Deus. Servir por interesse próprio, para ganhar a aprovação dos outros ou para barganhar com Deus, não, esse não é o serviço que Deus deseja. Você pode ver esse exemplo lá no segundo livro de Crônicas, no capítulo 25, versículo 2, o rei Amazias fez o que o Senhor aprova, mas não de todo o coração, não com um coração sincero. Será que nós estamos servindo para que Deus seja glorificado ou para que nós mesmos sejamos exaltados? Examine seus motivos, seus objetivos para servir.
Ore pedindo a Deus que purifique o seu coração para que você possa servir de maneira genuína. Um outro ponto que nós vemos como características dos servos, como os servos pensam, né? É porque eles são administradores. Eles entendem que estão cuidando do que é de Deus e não do que é de si próprio. Então, servos como administradores não são servos como donos. Entendemos que tudo que pertence, tudo que temos, pertence a Deus. Ah, como é difícil a gente entender isso, né? No mundo materialista ao qual vivemos, compreender que aquilo que Deus nos tem dado é dele e para ele, para a execução do nosso ministério. Então ele nos chama para administrar aquilo que ele nos deu e administrar com fidelidade. A exemplo dessa administração fiel, encontramos em Gênesis, nos capítulos 39 até o 41, onde trata de José no Egito. Ele foi fiel tanto na casa de Potifar quanto no governo do Egito. Deus pôde colocá-lo sobre o governo do Egito, porque ele foi fiel lá na casa de Potifar. Para tornar-se um verdadeiro servo, você vai ter que resolver algumas questões na sua vida. Eu sei que muitos não gostam quando mexem em certas áreas, né, porque parece que está ferindo diretamente o ego de cada um. Mas você vai ter que resolver a questão do dinheiro. Vai precisar se resolver com isso. Jesus disse, nenhum servo pode servir a dois senhores. Vocês não podem servir a Deus e ao dinheiro. Preste atenção que ele não disse, vocês não devem. Ele disse, vocês não podem. Isso quer dizer que é impossível servir a Deus e ao dinheiro. Viver para o ministério e viver para o dinheiro são objetivos que se excluem mutuamente. São antagônicos. Qual deles você escolhe? Se você for servo de Deus, você não pode simplesmente fazer aí um bico por sua própria conta. Todo o seu tempo pertence a Deus. Tudo que você faz está girando em torno de glorificar a Deus. Ele exige lealdade exclusiva e não fidelidade de meio expediente, né? O dinheiro tem o maior potencial para substituir Deus na nossa vida. Mais pessoas são desviadas do serviço de Deus pelo materialismo do que por qualquer outra coisa. As pessoas dizem, após eu atingir os meus objetivos financeiros, aí eu vou servir a Deus. Ah, se eu ficar rico, quando eu ficar rico, aí sim, eu vou ajudar na obra. É uma decisão muito tola, pela qual você vai se arrepender pelo resto de sua vida, por toda a eternidade. Quando Jesus é seu mestre, o dinheiro serve você, mas se o dinheiro for seu mestre, você se torna escravo dele. Preste bem atenção nisso. Vou repetir a frase. Isso é para escrever, para gravar. Quando Jesus é seu mestre, o dinheiro te serve, mas se o dinheiro for seu mestre, você se torna escravo dele. A riqueza, irmãos, não é absolutamente um pecado, mas deixar de usá-la para a glória de Deus, aí sim, isso é. Os servos de Deus sempre se preocupam mais com o ministério do que com o dinheiro. A Bíblia é extremamente clara sobre isso. Deus usa o dinheiro para saber se você é um servo fiel. Isso são palavras de Jesus. Foi isso que Jesus falou. E não é à toa que Jesus falou mais sobre o dinheiro do que sobre o céu ou o inferno, sabia disso?
Em Lucas 16, 11, ele diz assim: assim, se vocês não forem dignos de confiança em lidar com as riquezas deste mundo ímpio, assim, se vocês não forem dignos de confiança de lidar com as riquezas deste mundo ímpio, quem lhes confiará as verdadeiras riquezas? A forma de você gerenciar seu dinheiro afeta a quantidade de bênçãos que Deus derrama sobre sua vida. Você vai lembrar, no 31º dia dessa nossa jornada, nós falamos sobre dois tipos de pessoas: os construtores do reino e os construtores de riqueza. Ambos são bons em fazer os negócios crescerem, fechar acordos, vendas, obter lucros. Os construtores de riqueza continuam a acumular fortunas para si, independente de quanto já tenham alcançado. Mas os construtores do reino mudam as regras do jogo. Eles ainda tentam ganhar tanto dinheiro quanto for possível, mas fazem isso para distribuí-lo. Usam a riqueza para financiar a Igreja de Deus, a missão da Igreja, a missão do corpo de Cristo no mundo. Faça uma revisão dos seus gastos e priorize o uso do seu dinheiro para a glória de Deus. Considere como que você pode contribuir para a missão de Deus. Pense nisso. Eu sempre tenho lembrado os irmãos sobre isso, porque nós não ficamos fazendo apelos financeiros. Mas é bom você saber que cada vez que você contribui, que você participa financeiramente da missão, é como se você estivesse lá junto, né, daquela missão, naquele lugar. Quando nós fazemos uma viagem ali a serviço do reino de Deus, você está junto ali participando. Seria impossível para mim fazer tudo sozinho. É impossível, não tenho condições. Mas quando Deus envia, né, patrocinadores, colaboradores, construtores, essa é a palavra que o pastor Rick Warren usa nesse livro, né? Construtores do reino de Deus. Olha que coisa maravilhosa. Então aquela obra pode acontecer, então aquelas pessoas podem ser abençoadas pela palavra de Deus, porque há outros que têm dedicado sua vida a ganhar dinheiro e com esse dinheiro abençoar e patrocinar a obra de Deus. Pense nisso, reflita um pouquinho sobre qual está sendo a sua prioridade em termos dos seus gastos, né? O foco no chamado pessoal é muito importante no pensamento de um servo. Ele não compete, ele não compara com outros. Não tem por que competir entre si. É irracional servos de Deus competindo entre si. Eles estão tão ocupados, focados na missão que Deus lhes deu, que não faz sentido eles competirem entre si. O apóstolo Paulo nos encoraja a não ficarmos comparando uns com os outros, pois cada um de nós tem uma missão única e exclusiva. Leia Gálatas capítulo 6, versículos 4 e 5, ele diz assim: cada um examine os próprios atos, e então poderá orgulhar-se de si mesmo sem se comparar com ninguém, pois cada um deverá levar a própria carga. Será que nós estamos competindo ou criticando outros servos em vez de focar no nosso próprio serviço? Quando você está ocupado servindo, não há tempo para ser crítico. Todo o tempo desperdiçado em criticar os outros poderia estar sendo usado no ministério, no seu ministério. Ore para que Deus te ajude a focar no seu chamado específico e respeitar o trabalho dos outros. Porque o servo de Deus, ele serve com humildade e confiança, baseando sua identidade em Cristo.
Eles sabem que são amados por Deus e, portanto, não precisam provar seus valores para outras pessoas. Jesus nos dá um exemplo de humildade e abnegação. Na nossa cultura até parece que não tem tanto peso, mas na cultura judaica isso tinha um peso tão grande. Quando Jesus se ajoelha para lavar os pés aos seus discípulos, ele está ali trazendo o maior exemplo de humildade que um servo poderia ter. Será que nós não estamos, às vezes, vivendo, procurando aprovação das pessoas ao servir? Como é que está nosso coração? Como é que está a nossa identidade? Será que a nossa identidade está formada, firmada em Cristo mesmo? Lembre-se todos os dias que você é amado por Deus e isso é o suficiente para você. Sirva com liberdade, sem medo de rejeição, não tenha medo de servir, não. Sirva com alegria, afinal é uma grande oportunidade, não uma obrigação. Ministério é uma oportunidade, ministério não é obrigação. Os servos que pensam como servos, eles servem com alegria, sabendo que isso é uma forma de glorificar a Deus. Paulo nos ensina a servir ao Senhor com alegria e gratidão. Colossenses capítulo 3, versículos 23 e 24. Tudo o que fizerem, façam de todo o coração, como para o Senhor, e não para os homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo, o Senhor, que vocês estão servindo. Servir, será que servir tem sido um fardo ou uma alegria em sua vida? Lembre-se de que Deus recompensa aqueles que servem com um coração sincero. A cada serviço, ore a Deus. Faça uma oração de gratidão. Agradeça a Deus pela oportunidade de servir. E para concluirmos, servir a Deus começa com uma transformação na mente e no coração. Seguindo o exemplo de Jesus, que se esvaziou, tomou a forma de servo e morreu na pior das mortes, a morte de cruz, é que olhando para esse exemplo é que nós aprendemos o que é o serviço genuíno e como ele é feito com humildade, amor e sinceridade. Que Deus nos dê um coração de servo, disposto a colocar os outros acima de nós mesmos e a glorificar a Deus em todas as coisas. Para você pensar sobre o seu propósito, o tema para sua reflexão: para ser servo, devo pensar como servo. O versículo para você memorizar, Filipenses 2:5. Seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. E a pergunta para sua meditação nesse dia é: normalmente preocupo-me mais em servir ou achar em ser servido? Deixa eu fazer de novo, né? Normalmente me preocupo mais em ser servido ou em achar maneiras de servir aos outros? Pense bem sobre esse assunto, porque é de grande importância pensar como servo. Querido Deus, que o nosso coração possa ser um coração de servo. Que nós possamos pensar e agir como servos, colocando sempre os outros em primeiro lugar. Nos ajude e nos ensine essa humildade, Pai, em servir. Em nome de Jesus Cristo. Aproveitamos também para pedir pela irmã do irmão João Manuel Neto, que está com aquela enfermidade em seu intestino. Que o Senhor possa entrar com a providência e com a cura, meu Deus. Nós agradecemos pela vida que o Senhor nos tem dado e nos ensine a cada dia a consagrar essa vida ao serviço.
Em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe e até amanhã, a continuação aqui desta jornada maravilhosa de 40 dias em torno de uma vida com propósitos. Deus te abençoe e até amanhã.